vem desses burocratas que acham que pode botar todo mundo na coleira. Credibilidade! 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 Presta atenção! Só que não vão botar na coleira. Restará a eles, como esse prefeito, e isso que nós já vimos por aqui em todo lugar do mundo. Toque de recolher, estado de sítio, e o nome disso é violência. Eu tô louco? Eu pergunto. Quando eu falo isso, eu sou louco? Eu sou louco? Não, eu sou louco? Eu tô louco? Não! Eu não tô louco! Eu não tô louco! Então eles estão propondo medidas violentas. Eu espero que a sociedade acorde e não aceite mais, nunca mais, ser vítima da violência desses burocratas. Porque eles não têm força, eles têm covardia. Luto que nem um leão! E chego aqui, morro que nem um viado! Porra! Porra!